A Flávia Alessandra. Gente, tipo, eu achei criativo, bizarro, assim. Tipo, nossa, achei incrível. Aí a legenda é assim: Oi, sou a Zaz, uma humana robótica projetada em série. Muito prazer. Mano, eu. Imagina, medo de, tipo, acordar de madrugada para pegar um copo d'água e tá a Flávia Alessandra de zás no canto da cozinha. Novo medo desbloqueado. Olha isso. E, tipo, a maquiagem, sério, tipo, assim, tudo meio molhada, tal, tá? os do vestido e não sei o quê. Achei muito criativo. Olha isso, gente, que bizarrão, né? Nossa, só preguiça ficar o rolê todo segurando essa porra nas costas.